Durante a feira, a Emater apresentou o projeto ABC+, Desenvolvimento Rural e Agricultura de Baixo Carbono, que busca diminuir a emissão de gases de efeito estufa em todo o estado. O projeto ABC+, foi apresentado pelo diretor técnico da Emater, Claudinei Baldiceira. A Emater lançou na Expo Direto de 2024 o projeto ABC+. É um projeto institucional que tem como propósito alinhar as ações de assistência técnica e extensão rural com os propósitos em que o Rio Grande do Sul é signatário no plano ABC, de atividades de redução dos gases de efeito estufa, da mitigação do carbono, de buscar aumento da produtividade, da produção e a renda dos agricultores que são assessorados e capacitar os técnicos, os extensionistas da Emater, para atuar no plano ABC, para atuar nas metas do plano ABC e levar as melhores informações aos agricultores na preservação do meio ambiente, no desenvolvimento econômico e no desenvolvimento social das propriedades em todos os municípios do estado do Rio Grande do Sul.